Pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo Dreaming Games. E tem promoção de verão na Dreaming Games, bora conferir? É claro! O primeiro da nossa lista é o Marvel Guardiões da Galáxia. Está saindo por R$149,95, com uma economia de 50%. Bora pro próximo! O próximo da nossa lista é o Batman Arkham Origins. Ele está saindo por R$7,58, com uma economia de 80%. Então, bora aproveitar, pessoal. Bora pro próximo. O próximo da nossa lista é o Mortal Kombat 11. Ele está saindo por R$26,24, com uma economia de 84%. Então, não deixe de aproveitar. Bora pro próximo. O próximo da nossa lista é o Marvel Avengers. Ele está saindo por R$53,60, uma economia de 60%. Bora pro próximo. O próximo da nossa lista é o Alien vs Predador Classic 2000. Ele está saindo por R$ 2,58, com uma economia de 75%. Então, para você que gosta desses jogos clássicos, essa é a hora de aproveitar. Bora pro próximo. O próximo da nossa lista é o Bruxa de Blair para VR. Está saindo R$ 37,69, com uma economia de 35%. Então, não deixe de aproveitar. Bora pro próximo. O próximo da nossa lista é o Jurassic World Evolution 2. Ele está saindo por R$45,10, com uma economia de 59%. Essas foram as ofertas selecionadas para hoje. Todos os links estarão na descrição. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. Dreaming Games. De todo o povo brasileiro.